Mano, mais um dia se passando, bagulho doido. Ai, ai. Foco no treino, foco no treino. Fibrado, fibrado. Esses caras tá Isso arrumando. aí, foco no treino. Fibradão, meu parceiro. Que esses caras tá arrumando, bicho? 55? Será que tá querendo 56? Aí. Ah, vai, eu quero ver, mano. Aqui, ó. 57! Rapaz, quantos anos nós tá aqui? Uns 2 anos, né? 58! Vou falar um negócio pra vocês. Então, o quê? Uns 2 anos nós mora aqui? Por aí, mano. Nunca vi vocês nessa academia. Rapaz, tá na hora, né, mano? Verão tá chegando, tá ligado? Pra praia desse geral. É, o corredor tá mortal como? Aí tá derrubando altas, né? Tem que trincar, mano, que senão não vale a pena. É, não é não, Felipe? É isso aí, pô. Tá derrubando altas aí, né, minha? Tô ligado com seus esquemas, hein? Que dia da festa lá, vocês dois tava sinistro, hein, mano. É, mal chegou, não precisou falar um A, já levou as mulher. Ficou eu e uma hora que agora dois pateta. É, beleza, né? Tô ligado, né? No meu caso, então, rapaz? Não, no meu caso eu sei que é, mas. Ah, tá. Tamo tirando? Te chamou de feio, mano. Ainda bem, Felipe, você. Aquele negócio dos caras ter te pegado de porrada, você ter que fazer cirurgia, foi um bem pra você. Pior, velho. Foi um bem. Não sei se eu agradeço ou fico bravo com eles, cara. Não, eu acho que. É complicado. É foda, você teve que fazer, mas pelo menos deu uma melhorada na lata aí, né? Tá louco? É. Mas você viu que você ficou com uma cara de bravo aí, né? Olha lá, zoinho. Sim. Corredor mas queria, tu queria que eu já viesse como? Rindo e não alegre? Sei, não, mas é que ficou assim, natural, né? Natural assim, entre aspas. É. Né? Artificial. Eu ia ficar aí com cara de brabo já pra te ficar esperto, tá ligado? Eu ficar só esperto? Não, tu, qualquer pessoa. Se aprontar, já sabe, né? Demorou. Ei, vocês não manjam usar um cinto, não? Usar o quê? Cinto. Essas cuecas aí. Usa no carro. Isso aqui é estilo, pô, é hype. Usa no carro. É hype, tá ligado? Aí, moleque se amarra, pô. É o quê, Felipe? Eu uso cinto de segurança no carro, pô. Esse cara tá piadíssimo, né? Menino engraçado ele. Piadíssimo, ele virou. Sei lá, já deu, eu tô bolado ainda, tá ligado? Tô só vendo, né? A polícia tá, tipo assim. Ah, imagino, cara. Pelo que eles falaram lá, já tão na bota do cara e não tá achando o cara, não. O cara tá escondido, tá ligado? Tá doido. Isso pois que é fogo, né, cara? O cara pronta. Não, mas tá é lógico que ele vai não, se esconder. Não, né? Não, complicado que o cara te entregou pra polícia ainda, tá ligado? Fez boletim. Mas tem problema não, entendeu? Se lascou. Se lascou porque ele fez pior, tá ligado? Se lascou Sim. porque ele fez pior. Tipo assim, ele podia ter se machucado aquela vez, né? Só que, tipo assim, beleza, né? Só que ele explodiu, pô. Os carros, você vê, explodiu, mano. Botou gasolina e explodiu os carros. Tá zoeira, tá ligado? Tipo assim, não tinha ninguém e tal, mas. Isso aí foi apelo, mano. Isso aí não. Pô, velho, agora o que será que eu vou fazer? Vou ter que. Sei lá. Luquinhos. O que, pô? Olha o que tu tá pensando aí, tomar cuidado. Não, eu tô falando fazer assim, porque, tipo, o Evolution foi pro saco e eu queria dar ele pra Maísa, né? E agora? Tipo, essa parada da polícia tá no meio é difícil, mano. Porque qualquer coisa pode dar ruim pra você. A polícia tá investigando. É, pois é, né? Então, tipo assim, eu não vou fazer nada demais com as caras, mas se eu vir, eu vou dar umas porradas na cara dele, não vai escapar umas porradas, não. Não, mas, lógico que não, né, pô? Mas lógico assim, não, né? Alguma coisa a mais assim, eu não vou fazer não, tá ligado? Eu também não vou sujar minha mão por causa de lixo desse aí não, tá ligado? Tô ligado, ele não tem uma irmã não, uma namorada, uma mãe. Fazer cosplay de TJ, será? É, porra, quer vingança melhor do que essa, o cara fica puto, mano. Mexe com a mulher dos caras que você vai ver. Ah, não sei não, mas vou tentar ver primeiro. Tipo assim, ele chegou lá na faculdade, parece que quando ele chegou, ele tinha trocado de turno, né? Ele estudava, acho que era só de noite, e depois ele trocou pra dia. Aí chegou lá já me gastando. Então não sei, vamos ver. Chegou botando banca, né? É, ou se a polícia prende ele aí, né? Porque. Tipo assim, a polícia falou que se demorar mais uma semana, não achar ele não, já ia mandar uma mandado de prisão logo. Por que isso? Eu ouvi na faculdade falar desse cara aí que ele tinha uma tia que gostava muito, tá ligado? Gostava muito de quê? Uma tia. Tipo uma assim, tia que ele gostava muito. É. Então. Rapaz, uma milfizona, será que não? É, cara. É, não sei, mano. Não sei. Vamos ver, né, mano? Primeiro que, tipo assim, porque se ele ficar escondido aí, foragem dele, vai adiantar muita coisa também, né? Sim. Eu tenho que saber, eu tenho que ver.
Tá ligado? É verdade. Sei lá, velho, Dojão, meu pai, meu irmão. Meu pai cuspiu no marimbondo pra cima de mim. Eu já te falei. Nossa. Você fica caçando confusão, não sei o quê. Aí, ó, é o carro que era meu, que não sei o quê. Lá, lá, lá. Falei, meu Deus carro, do céu. O cara amava o carro, mano. E aí acontece um negócio desse aí. Pois é, velho. Nossa senhora. Ainda bem que a gente tá voltando as corridas. Ainda bem que a gente tá voltando as corridas agora, né, Luquinhos? Rapaz, mas ia voltar às origens, né? Falar um negócio com vocês aí. Hoje eu não sei o que vocês vão arrumar. Mas hoje tem um lugar top pra ele. Você lembra que eu fui correr com. É, tipo isso. Você lembra quando eu fui correr com um carinha lá no. Até que eu falei que era submerso, tipo, submerso não. Submerso debaixo d'água? Subterrâneo. Ah, eu lembro daquele lugar lá, TJ. Você foi comigo, mas esse otário aí não foi não, mano. Esse cara aí, ó. Tá ligado? Pagou de doido. Só foi na festa depois lá na boate. Eu vi a corrida lá, não quis não. Rapaz, tá ligado? Poucas lá. Foi eu, tu e Paraíba, né? É, eu, tu e Paraíba. Aí o que acontece? Aquele cara lá, ele dominava aquela área, tá ligado? Ele dominava aquela área ali, aquela área era dele ali, mano. Era dele? Só que... É, tipo, dele que eu falo assim, ele era tipo. Ele era o famoso da área, tá ligado? Eu nunca fui lá, não. Ah, tá. Aí, o Manda-chuva, né? O Roy, tá ligado? O irmão da Rita. Sei. Ele dominava lá. Eu ganhei dele lá, mano. Aí ele meio que perdeu a popularidade e tal. Aquela parada lá virou sem rumo. Aí agora eles vão fazer um evento lá de carro clássico, mano. Aí me chamaram, porque sabe que eu gosto e tal. Eita. Eu falei, demorou, vai, eu e a tropa. Aí eu já ia chamar você também, tá ligado? Ô Luquinha, porque você também gosta de carro clássico? Você é louco. Aí pra gente já colar lá, só vale carro clássico, mano. Ih, só vale carro clássico? Barracuda, só vale, né? Carro clássico. Barracuda, bem que sobrou barracuda. GTOzão, eu nem sei se. Máquina mortífera do meu pai, não. Máquina mortífera também chama atenção, mano. Aí chama. Aí não vai chegar lá com dois. Pessoa, chegar lá com dois morcegos. O que é o. Felipe. Ah, vou ali jogar Tekken 7, cara. Tipo, negócio de Tekken. Eu tenho uma BMW i8, Mustang Salim. Só que o Mustang Salim é mais novo, tá ligado? Eu não tenho o carro clássico assim, é, que nem o vocês. O seu Salim é mais novo, né? Não é tão velho. Não, foi o seguinte, sabe o que nós faz? Você vai comigo, nós vamos no Barracuda. Eu vou lá pegar o camarada do meu pai, tá ligado? Tá na garagem. Pô, pode ser lá também. Tá ligado? Vai, partiu então, é. Quanto que vai ser esse item, João? Vai ser hoje, pô. Vai ser hoje? Mas que hora? Daqui a pouco não, daqui a algumas horas. Demorou então. Sim. Dá tempo. Então foi o seguinte então, filho. Vamos buscar lá logo, vamos lá, ou será que deixa pra depois? Na que nós for. Vamos lá. Vamos lá buscar agora. Então vamos. Aguenta aí, vamos lá buscar esse carro logo aí. Demorou, tá, mano. Porque aí você não vai sem nada, tá ligado, Felipe? Tô ligado. Só que eu não sei não. Eu acho que eu vou deixar tu ir no meu barracuda, viu? Porque, tipo assim, o meu pai passou o Dodge pra mim. Só que, né, depois do que deu lá com ele lá, tipo assim, vou ter que pegar o Camaro escondido, tá ligado? Tô ligado. É, meu parceiro, bagulho doido. Olha, é maluquice. Aceitação não tá como pura. Chega pro lado aqui pra você entrar. Então que eu já vou aproveitar aqui, eu já vou ver o que eu arrumo aqui, mano. Demorou. GG. Valeu. Entra aí, doidão. Caraca, vou dirigir esse carro, velho. Olha o mundo, hein. Eita, prelão, o roncão dele. É, olha o mundo, hein. Tô de visão logo, hein. Não, pode ficar tranquilo. É só pra você não ir sem nenhum, hein. GG. Olha o mundo, hein, doidão. Qualquer coisa, até vejo se faço uma corrida lá e ganho um carro. É, mano, é fazer corrida. Você vai ficar só pra exibição, doidão. Mano, é corrida. Ah. Só pra você não ir sem nada, meu. Você prefere não ir? Ficar aí? Não, claro. Prefiro com vocês, né? Então vambora, doido. É nóis. É doido. E aí, ó. Camada de papai. É, rapaz. Aceitação tá com pura? Bonitão, hein? Nossa. Brabo, né? Brabíssimo. Eu ainda vou. Ei, esse aqui tu vai ter que dobrar a segurança, né? Ah, esse aqui é, viado. Porque esse aqui não passou pra mim. Esse aqui é dele ainda, tá ligado? O Dodge, tipo assim, ele já me deu um esporro com o Dodge que era meu, passou a ser meu. Imagina isso aqui. Imagina isso aí, velho. Esse aqui é o último. Ele vai comprar o caderninho lá e vai anotar. É. Tá ligado? O último clássico sobrou, tá ligado? É doido. Mas, hein, o Mano Brax já falou lá quanto é que vai ficar o negócio, como é que é? Não, eu falei pra ele, Mano Brax, ó, deixa aí no seu ferro velho aí, não vende carcaça, não vende nada, é meu, tá ligado? Ele falou, não, pode deixar, esquenta a cabeça não. Porque, tipo assim, eu vou mandar reformar ele, mas, tipo assim, tá ligado? Vou ter que arrumar uma grana aí, tá ligado?
Cara, é aquilo que eu falei, cara. Como tu voltou a correr agora, é só sucesso, velho. Pois é, pois é. Tá ligado? Aí eu vou ver o que eu vou fazer, tá ligado? Bora tô ligado, lá, então? Tô ligado. Bora lá, bora lá. Tá conta dirigir sim? Tô sim, nem esquenta. Ó o mundo, hein? Vambora pra casa lá que já tá quase na hora, já tá quase escurecendo aí, ó. Deixa eu ver. Fiquei com o Bluetooth no, da orelhinha aqui mesmo, porque. E aí, tô ouvindo aí? E aí? Até é bom pra dar um rolê, mano. O carro tá bem parado. É. Vamos lá, vamos lá. Boa. Rapaz, bora. Dá até nostalgia dirigir isso aqui. Mano, eita, ei! Olha o mundo, hein? Vai dar conta? Dou conta sim, pô, nem esquenta. O que eu tô falando? É corredor mortal. É, pô. Mas clássico não é muito só a sua vibe, né? Você é mais carro novo, né? Ah, eu já dirigi os clássicos com meu pai também, pô. Papai, né, papai? Eu tô ligado, papai. Bora. Rapaz. Rapaz, esse bagulho vai ficar. Vai ficar da hora mesmo esse negócio, será? Nesse lugar? Vai ser brabo, vai ser da mano. Tô falando pra você. Tomara, vamos passar tomara. Aqui, ó, na cancela aqui. Ali já abriu aqui, ó. Aí, ó, bem aqui, ó, bem escondido, tá ligado? Falei pra você que era que subterrâneo. Aí, dentro dessa parada aí? É, ó. Aí, já abriram pra nós, já. Rapaz. É, doido, aceitação pura. O bagulho você é tá doido, aí, Felipe? Mano. Tá, tô indo bem, cara, tô indo bem, nem esquenta. Vamos, né? Nem esquenta. Vamos, né? Tá com o carro aí, velho. Vindo aí? Positivo, falei. Ó. Aqui você tem que vir pela contramão aqui, ó, porque tem um carro ali no meio ali. Ah tá, demorou, vai indo aí. Ah é, mais embaixo aí, ó, os carros ali, ó. Vamos parar aqui, ó, entendeu? Tem umas vagas aqui, ó, aqui, ó, tem umas vagas aqui na esquerda, aqui, ó. Para aqui, louco. Sobre essas vagas aqui, deve estar tá lotado pra lá. Deve estar tá mesmo, mano, chegamos atrasadão. Aí, ó. Depois. Eita, pô, tá lotado tá mesmo o negócio. Ó, menino. Retinho, hein? Isso é pra ter mais segurança. Não é meu, tem que colocar no meio. É, tô ligado essa segurança sua. Brabo. Aí, ó. Ó, as ideias. E esse carro aqui? Carro especial, ó. Mano. Zumbi? Sinistro. Isso aí é carro de funerária? É? É sim, porque aqui atrás, o que tem? Aqui. Ali atrás. Oxi, é um carro só de zoeira mesmo, acho que é só pra zoeira isso aí. Deve ser. Cadê? Vamos lá, vamos ver aqui, ó. Vamos começar por aqui, ó. Começar por aqui. Mano, mas tá lotado aqui, hein, cara. Oxê, velho, aceitação pura. Dodge. Esse aqui é o Dodge Dart, eu acho, ó. Ó, esse aqui? Esse aqui, lá. Ó, o irmão do Herbie. Quê? Irmão do Herbie. Ah, tem um fusquinho aí também, né? Aqui, ó. Caraca, velho. Tinha um lesão aqui bolado. Ó, eu passo por cima aqui, não repara não. Ah, né? Ó o fusquinho. Boladão. Da hora, pô, da hora. Caraca, tá bravo, mano. Esse fusquinho aí tá bonito, hein, mano, ó. Bonitão, velho. Chavado, ó. Ó o rodão. Aceitação pura. Um bichão aqui, ó. Dá até saudade, né? Ah, não, aqui. Dá até saudade, né? Ai, meu Deus do céu, não posso nem ver. É doido. Ó, tem um... Esse carro aqui é. Ó, esse aqui é massa, hein, mano. Esse aqui, doido, tá ligado? Tá ligado, Felipe? Tu tá ligado. O TJ não manja, não. Mas tá ligado lá o vocalista do Metallica, o James lá, ó. Sim, James sim. Ele tem um desse aí, doido. É, né? Bolado. O dele, eu acho que não lembro se é preto. É, quando eu vejo esse carro aí, eu lembro só do xerife lá de carros. Xerife? Xerife de carros. Nunca assistiu, não? Sai de cima do desenho carro, carros. Aí, doido. Ah, legal, o Doc. É, doido. Vamos ver, cadê? Antes de vamos ver esse de cá primeiro. E aqui o carro daquele otário, TJ. O namorado tá aqui. Tá doido? Esse é Tatiane. Será que ele tá mesmo? Aí? É ele mesmo, hein? Meu Deus, Camaro. É não, pelo doido. Não. Pelo menos o cara tem bom gosto de carro. Esse aqui eu acho que é o 68, mano. É um antes do meu pai. E tá rebaixado, né? Tá rebaixado. Ó, Hot Wheels porra, ali, ó. Aproveitar que lançou o jogo do Hot Wheels aqui, ó. Aí mesmo aí, ó. Tá como? Novo jogo do Hot Wheels. Novo jogo, né? É doido as ideias. Da hora. Bagulho doido. Brabo. Né? Ó, Mustangão. Mustang chama os atenção, dois. Né? Mustang esse... rouba a cena, né, velho? Sério, esse aqui, prilo. Mano. Esse aqui, esse Shelby aqui. Nossa, tá lindo demais, doido. Esse, é esse aqui é o Boys, O Shelby é esse aí, ó. Esse é o Leonor, eu acho. Esse aqui é o Boys. Não sei é se é o 32. Boss.
Ah, tá. Achei que era o The Boss do Metal Gear. The Boss. Big Boss. Aí traz ele dele, mano. Tá que é massa aqui. É, eu demais, prefiro, mano. Esse aqui, eu prefiro esse aqui, mano. É mais original de Mustang. Esse aqui? É, a traseira desse aqui é mais original de Mustang. Ah, até hoje eles fazem essa traseira aí. Os dois são massa. Redonda, né? Os dois são massa demais. E essa coisa. Moto aqui, Jack Stellar? Oxi, são os Avanarg no bagulho aí? Oxi. Jack Stellar pontou aí do nada, mano. Brotou. Eu devia aí do ter nada. Trazido minha moto. Ô, Palão. Hein? Aceita. Sinistro. Esse também é pesado, hein? É SS, mano. SS. SS 69, é doido, não. Caminhonetão. Rapaz, tô falando, mano, só carro louco, mano. A gente chega aqui, a gente fica doido, mano. Pois é, mano, você é louco. Vamos ver lá da outra parte ali, ó. Depois do camarada do otário aqui, ó. Vamos lá. Temos aqui também. Ó, C10, a C10. Você é louco, ó. Eita. É doido, mano. Ó, tá até brilhando, mano, as ideias. Rodão. Dourado. Rapaz, muito conservado, né? Parece sair da concessionária agora, mano. Pois cara, é, carro antigo é tudo de bom, né, velho? Meu Deus. Aqui também, parece um Dodge também, esse aqui, ó. Brabíssimo. Loucura, aceitação pura. Acho que o banheirão, chamar, banheirão. Né? Banheirão das antigas. Esse é das antigas mesmo, hein? Uhum. Isso é louco. Eita, pro! Yeah. Ô, Maverick! Rapaz, é raro ver um carro desse, Mavericão! Maverick, mano, é. Opa, bonito. Ó, mano, tudo bem? Opa. Opa, tudo bem? Tudo jóia, beleza. Então, é, gostei dos carros aí, vi que vocês estavam olhando, entendeu? Sim, sim, a gente tá dando uma olhada aí, a gente chegou com os nossos ali também, entendeu? Deixa eu ver o tamanho aqui, desse para-choque traseiro aqui. Aqui é meu evento, entendeu? Ah, você que tá organizando aí? Isso. Da hora, da hora. Ó, aqui também tem uns carros que você pode fazer uns test drive, entendeu? Se você quiser. Ah, é? É. Tem alguns carros. A chave tá tudo na guilição. Ah, é? Não, beleza, beleza. Aí, tipo assim, eu vi que tem uma pista ali embaixo ali que pode coisar? Sim, só ali. Caraca, começa uma guilhinha aqui. Sim, sim. Ó, tem um Mustang ali, será que o Mustang tá na lista ali, que pode dar um test drive? Pode, Mustang pode. Ah, então vamos. Se você me informar ali os carros que vocês querem dar uma volta, uh-huh. Eu vou vendo aqui se pode, porque tem alguns carros aqui que é só mais de sim, exposição. Tem um né, sim. Não, eu, aquele Mustang Boss preto lá na frente, ele pode? Pode, o Boss, né? Isso, o Boss. E aquela caminhonete ali C10 também, é um Chevrolet? Pode, a caminhonete também pode. Os dois podem. Ah, não, show de bola então. Se quiser mais então. Dar volta em algum carro, é só me falar, tá bom? Tá bom, tá bom. Oh, delícia. Vai lá testar, vai lá testar? Vamos lá. Aqui, pra onde, pô? Ah, vamos lá, aqui, ó. Pega a caminhonete 1 aí, ó. Pega a caminhonete, vamos descer ali, vou pegar o Mustang. Chega mais. Deve alguém comigo aqui, ó. Oi, show aí. Rapaz, ó. Mas qual? Nesse daí? Esse aqui, ó. Boys boladão, ó. Deixa eu entrar aí, velho. Vou testar a caminhonete ali. Demorou, leva ela lá. Ó, brabíssimo, mano, as ideias, ó, o ronco do bicho. Ronco brabo, meu parceiro, ó. Caraca, tá brabo isso aqui, hein, velho. Diferenciado. Ó, vamos ver ali a pistinha ali descendo ali. O outro lá, ó. Pegou lá a caminhonete, será? Pegou, tô cortando de giro lá. Ó. Foi aqui que você correu? Foi. Fiz drift com aquele charge bem aqui, mano. É doido, olha aí. O charge? O cara tá com condição acima e perdeu ainda, é muito ruim, né? Ah, não, aí é bracinho, né? Caraca, aqui é bom, mano. Hein? Cuidado, Dudu, cuidado aqui. Cuidado aqui jogo, é, né? tudo molhado, escorrega, tá ligado? É que eu só quero sentir o carro mesmo, rapaz, que é grandinho até, hein? É grande, pô, um espaço, um estacionamento gigantesco. Ó. Aí. Você é louco. Pô, velho, Mustang brabo, hein? Mustang é outro nível, né, velho? Mustang é outro nível, mano. Até vontade de ter um, né? Cortando de fina aqui, ó. Bravo demais. Nossa senhora. Cuidado aí, doido. Pode empolgar demais também, não. Pode não. Agora, cadê o Felipe? Será que se perdeu? Não, ele tá lá no descido ainda, lá, ó. Cadê? Caraca, isso aqui é muito da hora, tio. E aí, doidão? Muito da hora, véi. Deixa eu ver, tô dando uma olhada aqui. Experimenta aí. Vamos ver. Ô. Ô, ronco. Aceita, aguenta aí, TJ. Testa aí o Mustang, testa aí. Demorou. Ô. Nossa senhora, meu parceiro. A citação pura. Bruto. Brutalidade pura, ó. É. Você é louco, mano. Eu nunca te pilotei caminhonete, não. Ó. Eita, pô, cuidado. Pesadão pra caramba, né, véi? Pesada, né, véi? Pesada. TJ ligação no Mustang. Ali. Mustangão ali brabo também, viu, doido? É. É doido, ó.
Mas. Olha minha caminhonete aqui, ó. É, ó. É bruto. Como? Só na aceitação. Eu tenho vontade de comprar um clássico. É, né? Rapaz, clássico é clássico, meu parceiro. Não tem dessa, não. Não tem, velho. Não tem. Rapaz, eu quero dar um rolê naquele maveco lá. Na moral. Aquele lá é bruto, velho. Vamos ver. Você é louco. Olha esse tamanho da roda do bicho. Guarda aí pra nós, Felipe. Guarda aí pra nós. Você pegou lá? Guardo, sim. O TJ já tá levando o Mustang lá, ó. Ô, moça. Oi. E esse maveco aqui? Esse maverick aqui? Também tá disponível? É porque ele veio aqui à disposição do meu avô, entendeu? Ah, do seu avô? É, mas tipo assim, eu dou uma volta com você se você for do seu lado. Só pra eu verificar, entendeu? Pra ver se tudo certinho. Não, vamos lá, sem problema. Já tá na ignição, hein? Tá na ignição? Sem problema, então. Beleza, então, deixa eu ver aqui. Caraca! Ó! Cê é louco, mano, ó. Dá uma olhada aí, Felipe, aqui, ó. Dá uma olhada aí, entra aí pra você ver. Caraca, velho. Só entra, sobe aí. Mano. É, pera aquela. Desculpa. Não, essa aí só quer ver o interior aí, moço. Fica tranquilo. É, pegou uma bota ainda, não. Da onde o Jack Stella agora, né, mano? É, tô vendo aí. Aceitação tá bom. Bonitão, hein, velho. É, isso aqui é da hora. É doido, mano. Bravo, né, velho? Hein, Luquinhas, deixa eu falar. Verdade pura, fala aí. Cara, ela tá tão na tua. Rapaz, se der mole, é, mano. Vamos lá, moço, vamos lá então. Bora, só tô esperando você entrar aí pra fazer o trechão. Bora lá, rapidão. Aí você falou que ele é do seu avô, né? Sim, ele é do meu avô, só entendeu? Tem bom gosto, hein? Meu avô tem ele faz um pouquinho de tempo, entendeu? Deve ter desde quando lançou mesmo, né? Ele é bem conservado, pelo que você pode ver, entendeu? Ele cuidou muito do carro. Sim, esse aqui, se não me engano, ele é de 77, não é isso? Isso mesmo. Caraca, é isso mesmo. Oi? Pode acelerar um pouquinho aí? Pode. Caraca, que é isso, hein, ó? Mas ele tava, ele tava até querendo vender esse carro, entendeu? Ele tá querendo vender? Tá querendo vender o carro. Eu tenho interesse, hein? Porque ele não anda no carro e tá dando muito custo pra ele, entendeu? Entendi. Olha, faz o seguinte então. Eu te passo meu Instagram, a gente vai conversando lá. Entendeu? Porque eu tenho interesse sim, porque eu tinha um Dodge Challenge, acabei perdendo ele tem pouco tempo. Uhum. Eu tô querendo um outro clássico, sabe? Sim. É, você quer. Você tem que ter interessado nele, né? Fala o seu Insta, hein? @ o Lucão Gameplay. Tá bom. Beleza? Eu vou te mandar mensagem. Não, beleza. Eu te mando mensagem lá e eu te passo o meu WhatsApp, entendeu? Uhum. Não, tá bom. Show de bola. A gente vai conversando lá sim. Ele tá inteirão, ele tá bem conservado. Sim. Caraca, tá espetacular, pô. Carrão, isso aqui é carrão. As peças deles ainda são original ainda. Aham, com certeza, tô vendo aqui. Caraca, cadê? Olha aí pra você ver, mano. Originalzão. Originalzão, né? Top isso aí, hein, mano. E sem mexer, mano. Tá correndo pra caramba, doido. Sem mexer. Quer ver? Abre o porta-mala pra mim, TJ. Trava ali. Deixa eu puxar aqui. Hein? Vê, Felipe. Brabíssimo, mano. Brabo, véio. Né? Sério? Maverick, né, pô? Carro. E tinha muito tempo que eu não via ele, viu? Cê é louco. É. Cadê? Deixa eu ver aqui. Cê é louco. Tem muito tempo, mano. Não se vê todo dia, pô. Não se vê olha todo aqui. Dia. Olha aqui. Ó. Caraca. Tá limpinho o motor. Motor original, conservadaço. Sim, né? 5.6, mano. Aceita, meu parceiro. Aceitação tá pura. Tá brabo, mano. Tá brabo esse carro aí. Tá conservadão, mano. Pois é. Tudo original. Tô vendo. Não, beleza então, moça. Beleza então. A gente vai conversando então lá, tá? Tá bom. Beleza? Ah, é, do carro tá apagado. Tá, pô. Pensei que tava aceso ali, pô. Pode falar, moça. Não repara não, mano. Eles são bestas assim mesmo, pode falar. Pode ficar de boa. Então, o carro tá zero, entendeu? Pelo que você pode ver a situação dele. Eu te mando uma mensagem lá e a gente vai trocando a ideia sobre o carro, entendeu? Será que o farol alto funciona? Sem problema, funciona tudo. Eu acho jeito. Que sim. É. Funciona tudo, entendeu? Mas então, beleza, então a gente vai conversando, tá bom? Rezinha, será que a rezinha funciona? Funciona. Paz de ideia, na moral. Ei, vamos lá. Falou.
Ele já até louco. Esses caras foram dando essas ideias tortas. Mas aí, qual é? Vai ter corrida? Não, acho que tipo, é só exibição, né, mano? Isso aqui é só exibição mesmo. Só encontro, então, só encontro pode, mesmo. Pode crer, pode crer. Tá ligado? Hein? Uma velha não tá à venda, hein? Tá, vai, ah, não. Vai querer comprar? Rapaz, fiquei tentado, viu? Fiquei tentado, viu? Pior que é bonitão pra caramba, velho. Cê é louco, vamos lá, vamos lá, tô com fome, mano. Tô com fome, que não tem nada pra comer. Partiu, partiu. O que tem é caro pra caramba. MC Donalds? MC Donalds. Vambora. Ó o mundo, hein, filho? Nem esquenta, nem esquenta. Eu vou dar ideia naquela mina ali, hein? Moreno, não, É um de não, né? Um de não, aham. Vou saber logo. Aproveita, mano. Aproveita que já piscou o farol já. Ela ficou toda perdidinha, né? É, não sei se ela tava entendendo, não sei o que aconteceu ali. É isso aí, mano. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá.